Simon. Tá pegando aqui, Tony? Tá. Ih, boba! Não, não era não, você é louco. E aí, seus frutos? Acabou. Tá fazendo seu cu, tô desde as 9 horas aqui, tá vendo o quê? Você passou em casa? Não, mas nem assim. Aí, então você tá fazendo. Tá fazendo o quê, seu cu? Eu passou em casa, eu falei que você passa. Vem das 9 horas aqui no gás essa porra. Oh. Ah, mano. Tô perdendo a noção da trip já, mano. Não, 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 não. Aí, tá aí no celular, tá pedindo arrego aqui, saindo. Nossa, o bagulho chega no... Olha lá no chão. Tem água aí, ó. Só tem gelo. Embaçado mandar flip com essa porra.
vai encaixar esse cachotinho aqui com duas bordas aqui, subindo outro ali, mano. Aonde? Pode. Dá pra colocar ele tipo assim, mano. Dá pra nós começar a usar ele subindo, mano. Só que no apoio que não caia, tá ligado? Tipo aquele outro cachotão que você fez, que ele aguenta colocar embaixo. Fica mais baixo. Nós, né? Subindo, mano. Nós outros cordão não subindo, mano. Nossa, vai ficar inclinadaço, hein, mano. Vou roubar, mano. Vou pegar aquela, vou cortar, vou jogar de acerto, foda-se. Mas dá pra tentar de novo outro dia. Mano, dá pra ter 3 acertos, mano. Ó, de 3 acertos.